Olá meninas, vamos preparar hoje um delicioso frango. Vamos precisar de orégano, um pouquinho de orégano, colorau, para deixar aquele frango bem coloridinho, menina, na hora que ele frita, fica muito bonito depois que a gente coloca o colorau no frango. Vamos precisar de pimenta calabresa. Vamos precisar de um pouquinho de cominho, sal a gosto, vinagre. Vamos mexer nosso frango para pegar todos os temperos, meninas. Se vocês quiserem mexer com a colher, pode mexer, vou mexer com a mão. Aqui, meninas. Coloque bastante colorau para ele ficar bem coloridinho na hora da fritura. Deixa uns 10 minutinhos para pegar o gosto. Meninas, numa frigideira vocês botam bastante óleo para não fritar o frango. Meninas, vamos colocar nosso filezinho de frango na frigideira. Vamos tampar nossa frigideira. Vamos tampar nossa frigideira. Meninas, ele preparado assim, ele dura 2 dias na geladeira embaixo, viu meninas? Meninas, menino, uma coisa que eu pedi, vou dar pra mostrar pra vocês, é colocar alho, tem que colocar alho no frango. Eu não coloquei alho, mas a gente coloca alho, tá? Mexer ele no alho pra pegar o gostinho do alho no frango. Eu tinha esquecido do alho. Pode colocar bastante alho, porque o alho dá um gosto maravilhoso no frango. Meninas, vamos virar nosso frango, vamos ver como é que ele tá. Olha, meninas, a fumaça, né? Olha como o frango tá ficando. Pra ele ficar essa carinha assim bonita, meninas, a gente tem que colocar colorau. Ele fica maravilhoso de colorau. Nunca fica frango branco, coloca colorau. Ele fica essa delícia assim, olha. Maravilhoso. Meninas, quando ele tiver quase assado assim, tá? Eu vou ter virado os dois lados. Aí você coloca um pouquinho de cebola por cima, com pimentão. A gosto, né? Pode ser pimentão verde, vermelho, amarelo, que você tiver aí. Dá uma tapadinha a mais, deixa ele abafadinho, desliga. Meninas, você não deixa o pimentão e a cebola queimar, assim ele vai ficar bom. Ó, você tem que ver como a gente tá assadinho, já tá bom, não deixa a cebola queimar, não deixa o pimentão queimar. Olha, meninas, aqui está meu frango frito. Menino, o segredo do frango para ficar com aquela cara de bonito, gostoso, é o colorau. Aqui, menino, do jeito que tá aqui, ele dura 2 dias, hoje e amanhã ainda, para você fritar embaixo na geladeira. Meninas, olha como ficou o meu frango. Uma delícia, fritadinho, ó. Meu filezinho de frango. Que delícia, meninas. Se você sentir isso cheiro, como tá aqui tão bom, dá aquele likezinho no canal, aperta o sininho aí, se inscreve, aperta o sininho. E se inscreva. Compartilhe com as amigas. Um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchau.